Sen? Cinderela estava em casa, testando feitiços que ela tinha aprendido em seu livro mágico. Abracadabra! Que a cenoura se transforme em uma melancia! Eu consegui! Vamos passar para o próximo. Abracadabra! Que a melancia se transforme em um espelho! Oba, eu fiz de novo! Naquele momento, alguém bateu na porta. Cinderela ficou surpresa quando a abriu. Artista? O que aconteceu com você? Pode entrar. Ah, tava me arrumando pra festa e queria me enfeitar com algumas penas ao redor. Parece que você as colou em você mesma ao invés de colar em outro lugar. Eu caí no balde de cola e todas as penas ficaram grudadas em mim. Você quer que eu retire as penas? Não! Minha irmã inventou de aplicar spray em mim e era pra dissolver a cola, mas infelizmente eu tenho que esperar até meia-noite pra que ela faça efeito. Então, o que eu posso fazer por você? Bem, não posso aparecer na frente dos convidados assim. Eu tava me perguntando se você poderia ser anfitriã da festa. Eu tenho uma ideia bem melhor. Cinderela e a artista estavam em frente ao espelho. Minha nossa, eu tô horrível! Abracadabra! Deixe o espelho se transformar em uma poltrona! O espelho transformou-se em uma poltrona num instante! Uau! Minha nossa! Tenho estudado magia usando meu livro de magia. Se quiser, eu posso te trocar de volta. Isso seria ótimo! Cola e pena, me escutem! Abracadabra! Legal! Obrigada, princesa! Sem problemas. Eu também posso ajudar você a organizar a festa. Havia outra pessoa observando tudo isso da janela. Ora, ora! Uma varinha de condão, não é mesmo? Eu poderia transformar todas as pedras em ovos e as folhas em ouro. Cinderela e artista foram até a casa onde seria a festa. E o lobo começou a segui-las. Você pode transformar cortinas em balões? E se transformarmos a janela em uma lareira, ficaria lindo! Cinderela e a artista começaram a decorar tudo usando magia. Elas transformaram as cortinas em balões, as mesas em mesas de ouro e a janela em uma lareira. Olha, essas são as penas de ganso em que eu caí! Eu sou alérgica a penas de ganso! Quando Cinderela espirrou, tudo começou a mudar novamente. Oh não! Mesas transformadas em cadeiras! E janelas em portas! E os balões em melancias! E você? E eu? Olha só! Ai, me transformei em você! Eu acho que foi porque eu espirrei. Ai, você pode consertar! Eu vou tentar. Mais uma vez, tudo tomou forma diferente, incluindo a artista. Agora você é uma rã. Cinderela procurou sua varinha, mas não conseguiu encontrá-la. Onde está a minha varinha? Eu peguei. Lobo, me devolva. Nada disso. Primeiro vou transformar essas pedras em ovos. Pá!
Para, lobo! Direita, esquerda, abracadabra, que tudo vire ovos! Lobo! Eu consegui! Eu tenho muitos ovos! Me devolve isso! Tá, eu não preciso mais dela mesmo, eu já tenho tudo o que preciso! Essas coisas precisam acabar, e o lobo fica mais esperto também. Calma, eu vou fazer você voltar ao normal. Pra esquerda e pra trás, e agora vai, abracadabra! Ah, não! A artista não tá voltando ao normal, e agora? Enquanto Cinderela tentava fazer a artista voltar ao normal, os convidados estavam chegando. Ah, não! Eles não deveriam te ver assim! Vamos entrar naquela sala! Cinderela e a artista entraram imediatamente no estoque. Infelizmente, a sala estava cheia de plumas que a artista havia deixado cair. Voltei ao normal? Quando Cinderela espirrou, a artista se transformou no lobo. E o lobo se transformou na artista. Olá, artista. Ah, artista? Que artista? Sou eu, o lobo. Você é muito engraçada, artista. Quando Cinderela espirrou, a sala, a artista e o lobo tomaram formas diferentes. Oh, e agora deu certo? Não, sinto muito. A festa tá quase terminando. Tá, eu vou cuidar disso. Deixa o tempo correr, deixa o mundo parar! Abracadabra! Ai, não! Agora ela dormiu! Cinderela tinha tentado a noite toda, mas nada tinha funcionado. Nada voltou ao normal. À meia-noite, algo inesperado aconteceu. Voltei à minha forma normal? E as penas caíram! É, isso! Eu sou o lobo novamente. E agora vou poder comer todos os meus ovos. Ah, mamãe, os meus dentes! Ah, eu não consegui quebrar o feitiço, mas o tempo quebrou. Minha linda festa foi arruinada. Eu sinto muito mesmo. Cinderela e a artista deixaram o estoque. Artista, esta é a festa mais legal que eu já participei. Ah? Tudo estava mudando a toda hora. Eu não sei como você fez isso, mas todos os animais estão comentando a sua festa. Acho que a gente teve a melhor festa de todos os tempos. Eu acho que sim.